sabe a troca. Câmbio. Dedicadas, extremamente assim, nos treinos elas buscam fazer o melhor, não faltar nos treinos, então eu acho que elas mereceram, né? Foram anos de trabalho com elas, mais de 4 anos, eu acho que chegou a hora da conquista de um título. Olha, os jogos escolares para mim foi o que começou, eu comecei na minha vida no vôlei com jogos escolares. Faz 10 anos que eu tô trabalhando e a gente buscando, vários anos a gente vem pra final, não conquista. Então nós somos bicampeãs.